STM Beats. Yeah. I know Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's gotta be. Derrubado. Olha o chute! Everton! Camisa número 7! Olha a abertura de jogada com o Everton. Já chega na marcação ali o David. Cortou pra dentro, olha o golaço! Gol! Do Gama! Everton! Falta, o juiz falou que não foi. Tá querendo participar mesmo da partida do juiz. O mano a mano é da equipe do Gama. Agora vem Vitor Xavier, bateu pro gol. Gol! O André Alves já chegou para o Souza. Já tá com o Everton. Lindo drible do Everton. Partiu pra cima. Botou a primeira, botou a segunda. Tentou a bola aqui pro Peu. Ele tá com a bola dominada no chute. Tinha saído, mas o juiz não mandou nada. David Souza tá na marcação. Chegou! Everton! O Everton que tá atacando, tá defendendo, tá voltando com tudo, com o gás todo, viu, Dani Pança? E aí vai ter um cartão muito merecido. Agora só 14-22. Olha o Gama chegando com perigo na área do Formosa. Bruno! Marca ali o pênalti contra a equipe do Formosa. Pênalti, sim, mais. Consegui, hein? Mandou seguir, hein, Walter? Mas a bola já teve uma inversão lá pelo lado direito com o Everton. Ele matou a bola no peito, chamou ela do meu time. Meu amor, já tá na entrada da grande área. Olha o cruzamento! Sobrou mais uma vez, recebeu. O Everton, se quiser, tem o David Souza. Recebeu! Olha o chute! Espalmou! Recebeu de novo! O Jacaré mais querido do Brasil. E agora tenta a construção do lance pelo setor esquerdo do outro lado. Romarinho foi travado pela marcação. Recuperação vindo pro Everton. Ganha por aqui pro Gama. Sai com a bola dominada no seu campo de defesa. Encaixe vento é pro Gama. The grass ain't green on the other side. No, you did me dirty the last time. So now I gotta say goodbye. Levantamento, Fernando Henrique do Socorro. 2020, pela rádio e TV brasileira. Amara Bruno Nunes, desvio de cabeça. Deu pro Everton, se livrou na marcação, tentou enfiada. Foi pra cima, Everton invadiu, chega lá. Corredor central, vem pela esplanada. Distribui pro meio do gramado. Chega alto em cima do Everton, cometendo falta. No planetário tenta distribuição. Foi acionado o Everton lá pela sua meia canhota. Ultrapassa a fronteira, tenta a bola velocidade. Coloca pro Michel Platini, pro Everton. Everton Nunes tentou, colocou pra frente, busca pra cara com o Vitor Marinha no corte. A marcação briga pro Bruno Lima. Chega Everton em cima do Douglas. A bola com o Michel. Michel pro Everton. Chega arrepiando o Aldo e vai pintar amarelo.
Esquerdinho pro Nunes, evolução pro esquerdinho. Esquerdinho pro Everton, desceu verde. Entrada grande, atentou suspensório. O Zarelli bateu em direção ao gol. Tem que ser dado um gol pra ele. Everton pro Nunes, pro Gama, entrada grande. Ela rolou um pouquinho mais atrás, deixou pro Alba. Tentou levantar, mas suspiro. Para o Vitor Xavier. O Everton. Brigou o Everton! Opa, eu quero só ver. Ele já tem, hein? Eu quero ver. Ele já tem. Romarinho tá na rua. Pra jogar. David Souza já tenta fazer a abertura com o Everton. O Everton domina. Ele parou, pensou, fez o giro, entregou para o Nunes. Nunes boa, atrou. David Souza, mas ele foi esperto. Ganhou a bola, já entregou para o Everton. O Everton tenta chamar o Nunes pra jogar. Brigou para o Vitor. Tentou fazer a abertura para o Everton, falta perigosa, viu, Dani? O Alves já recebe a bola, já está com a bola dominada, o Fernandinho. Ele domina, mas ganhou o Everton. O Everton também está voltando para marcar o último show de transmissão. Recebe Everton, dentro do grande círculo. Mas vamos lá, vai daqui a pouco eu vou conseguir essa imagem. O Everton dominou. Fez o passe, Platini domina, meu, tentou fazer a abertura, o Everton já tá lá na ponta direita, tem a ultrapassagem do David, ele recebeu, já foi reposta a bola pro Gama, Platini, ligou, já recebeu o Everton, botou a primeira, botou a segunda, partiu pra cima da marcação, ganhou, recebeu a rápido, tem o Everton, na velocidade, encarando ali a marcação do Gideilson, passou, o teu, olha o cruzamento, vem passando pro Nunes! Tem torcida nesse mundo, rapaz. Não pode, gente. Só pra atualizar, a gente tá vivendo um período de pandemia do novo coronavírus. Faz um tempo. Olha a bola no comando pro Everton. Fez o cruzamento pro Nunes. O cruzamento vem aparecendo. Everton de novo. Pode. Sabinha Cássio tenta dar o bote certeiro, recupera a posse de bola de novo. Gama, esquerdinha, vem buscar jogo. Para Nunes, para a esquerdinha, dominou. A abertura vai ser feita ali com Everton. Lançamento pela ponta direita. Lá vem Amaral procurando cruzamento. Vem para a Xavier, vem tentando de cabeça. Vai sobrar por baixo. A tentativa do esquerdinho de meio boleiro. Isso é gol. What you gonna do now? It's your reflection looking back to pull you down. So are you gonna die today or make it out alive? You gotta come to the monster in your head and then you'll fly, fly, Phoenix, fly. Tomou a bola ali o Everton, que além de bom atacante também contribui muito na marcação. Eita, do Wallace pro Everton, cruzamento, subiu Gustavo de cabeça, saiu não acreditando, a bola passou por cima. Finha, na marcação o Everton não desiste, insiste ali, conseguiu tomar a bola, vai ser parado com falta, ainda não, deu vantagem o árbitro. Mas é isso. What you gonna do now? It's your reflection looking back to pull you down. So are you gonna die?